baiano, um senhor caminhoneiro, era ali considerado o melhor dos carreteiros. Sua esposa era leviana, dos olhos claros e ligeiro, era ali sua morada e o marido nas estradas, viajando o ano inteiro. Um dia chegando em casa, deu uma viagem ao Iguaçu, recebeu um forte abraço da esposa Marilu, que contou-lhe uma história, a mulher de olho azul. Vamos ter um outro filho, será lindo igual a tu, pra realizar meu desejo, eu preciso dar um beijo no bico de um urubu. Para ver ela feliz, o possível lhe fazia, contratou um caçador ligeiro na pontaria, e saíram procurando para ver se conseguia nas fazendas ali por perto. Caçaram dois ou três dias, mas naquela região nem no ar e nem no chão passando, e o menino nasceu. Quero ver o nosso filho, a mulher lhe respondeu. O malvado do desejo destruiu o sonho meu. Nosso filho nasceu preto, minha alegria morreu. Pra sua mãe, Dona Aurora, ele foi na mesma hora contar o que aconteceu. Meu filho, o tal desejo é uma barbaridade. Quando eu tava te esperando, eu passei muita vontade de comer carne de boi, mas não tinha na cidade. Pra você nunca contei a triste realidade, mas agora eu conto tudo, e você nasceu chifrudo. É essa grande verdade.